Ei, bonitona. Bom dia, meu amor. Quero ver o mapa da Aliança. Recebi uma convocação peculiar lá de Nottinghamshire, no norte, do seu velho amigo Vili. Vili? Um nome que não ouço há uns 10 invernos. Como ele está? Bom, pelo que parece, o Vili te convidou para participar de uma comemoração em homenagem ao pai dele, o Yao Hammond. Um convite bem-vindo. Vai ser bom vê-lo de novo. Vale lembrar que o pai dele, o Yao Hammond, seria um aliado formidável. Você vai lá? Vou partir para Nottinghamshire hoje. Ótimo. Vão ficar contentes. Saxões e daneses vivem em paz. Não esperava menos de uma terra sob domínio do Yao Hemi. Vai ser bom ver o filho de novo. Sirvam o hidromel. Eivor veio para Nottingham. Skol! Veja se os mantimentos estão guardados. Vamos arpar a qualquer momento. Será que confio nos meus olhos? É realmente quem vejo? Trigvi, seu cachorro velho, como vai? Eivor, antigos amigos são um bom presságio. Olha só isso. Podem até achar que seu mato de queixo é uma cerca viva. Mas uma saudável barba de Al, não é? Mas e o Vili? Fiquei feliz de receber a mensagem dele. Assumo o lugar de Vili hoje. Ele e o pai foram para Ugeltorp para impedir uma invasão de Pictos. Nosso cerco foi extenso. E ao Hemming quer terminar o serviço. Eu não luto ao lado do Vili e do pai dele desde quando éramos jovens. Eles podem contar comigo se precisarem. Apesar desses gritos de guerra, é bom saber que o pai do Vili está mais fraco do que da última vez que o viu. Como isso é possível? E ao Hemming é um boi. Ele é, sim. Ele vai ficar tão feliz ao ver você quanto Skol com a lua nos dentes. Venha, o caminho mais rápido é pelo rio, mas essas águas são hostis aos nórdicos. Você traz boa sorte consigo. Podemos guiar os corcéis do mar rio abaixo.
Estou pronto para qualquer perigo. Prepare seu comboio e vamos partir. Nosso Yao já esperou bastante. Seguimos marca de lobo ao acampamento. Logo você terá mais nomes do que o próprio pai de todos. Eu viajei muito, derramando o orvalho do massacre. A reputação é o preço da vitória. Haha, de paz! Preparem as feras marinhas. Eivor Marca de Lobo veio nos escoltar rio acima. Hey! Lembro de quando Vili e eu éramos crianças. Você desfiou muitos novelos épicos ao calor da lareira para nós. Mas não lembro de você ter nos contado como acabou servindo ao Yao Heming. Vale contar essa história? Vale, mas é triste. Acho que eu tinha a sua idade. Skad havia nos enviado um inverno rigoroso e grande parte do nosso clã passava fome. Para comer, minha família contraiu uma grande dívida. Mas na juventude eu era orgulhoso demais para pagar. Queria saquear, não trabalhar. Pelo meu fracasso. Victus das margens! Protejam o comboio! Faz uma coisa drenca na sua vida desprezível. Preparar! Atirar! Atirar! Thank you.
reverter suor de batalha. Preparar arcos. Atirar. Atirar. Cuidado, Eivor. Esses mantimentos trazem fogo ao céu. Atirar. Vou rasgar você. Atirar. Atirar. Pictos da encosta. Escoltem o comboio. Atirar! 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 Já arcos! Viu, atirar! Arcos! Arcos! Atirar! Atirar! Qual é o problema aqui? Cuidado, Eivor. Esses mantimentos trazem fogo ao cerco de Ulkertorp. Sangue por Odin! Fogo! Atirar! Atirar! Preparar arcos! Atirar! Arcos! Fogo! Atirar! Preparar! Atirar! Não vai demorar! O comboio permanece, marca de lobo! Remos! Vamos dar a volta! O comboio está exposto! O Hemming vai ficar satisfeito. Arcos! Atirar! Parem aqui! Espere! Tenho ordens para ir, Stoneburg. Mas nosso acampamento é logo adiante, então vá sem mim. E ao Hemming e Vili ficarão contentes de ver você. Ali está Eivor, da marca de lobos. Eivor, salve! Tem pelo menos 10 invernos que não vemos você. Salve, amigo. Os Pictos se acovardaram. Reúna os homens. Pelo beijo de Freya, você veio. Saudações. Seu filho me chamou, Jarl Hemming. Uma das mais felizes mensagens que recebi na Inglaterra.
Queria poder dar boas notícias para somar a essa felicidade, mas estamos no olho da tempestade. Ainda assim, meu coração canta alto ao te ver. Você parece bem, Eivor. Forte, saudável. Ouvi dizer que estava doente, Remy. Espero que os boatos sejam maiores que a verdade. Claro, claro. Você sabe como esses boatos crescem. O pescado do tamanho de uma palma ganha o tamanho de um homem na manhã seguinte. Movimentação nas muralhas! Temos que dar um fim logo nisso, antes de virar o tempo. O meu clã inteiro estaria aqui se você tivesse chamado. Não precisa. São só moscas para esmagarmos. Agora mesmo, Trigby se dirige a Stoneburg. Caso algum picto escape, tudo terá acabado até esta hora amanhã. Vocês me conhecem como seu Yao faz uma era. E eu conheço e amo todos vocês desde que eram bebês. Um fardo leve para se carregar. Tomara que você lute melhor do que envelhece, velho amigo. Faltaram as palavras sujas, Billy. Esqueceu da sua cerveja? Hoje, vocês não lutam por mim. Nem um pelo outro. Hoje, vocês lutam pelos seus filhos. Lutem para que eles possam crescer. Para que sejam bons e justos como vocês. Por eles, hoje, Ukerthorp será nossa. Façam eles pagarem pelo comboio que perdemos. E pelas vidas. E amigos que se foram. O primeiro que der o sinal no topo da torre, empunhando a arma do caudilho deles, bebe meu hidromel pelo resto do mês. Pelas barbas de Thor. É bom revê-lo, Vili. O mesmo? Ou você veio tirar a glória das minhas mãos calejadas? Você pode ficar com a glória, Vili. Estou aqui para ajudar você e o seu pai. Ah, quanta humildade. Cadê o Eivor que eu conhecia? Pelos velhos tempos, então. E pelos novos também. Lutem, filhos de Heming. A vitória é hoje. E a celebração, amanhã! O líder dos Pictos se esconde atrás de seus homens como um covarde. Com certeza estará muito bem. O líder dos Pictos se esconde... Os guardas daqui são atentos. Vou trazer a cabeça dele e a Thank you.
arrisco dar morrer! Está ferido. Não, não, não. Para, para. Eu estou bem. Tem mais sangue do que feridas. Orgulho não cura nada, Remy. Cuidados e curativos, sim. Meu clã lutou bem, lutou. Você viu no coração dessa gente como eles se congregaram para seguir seu Yao. Você faz isto nos homens. Eles confiam em você. E amam meu filho ainda mais. Mas ele não tem a confiança dos nossos tens. E meu tempo para os convencer está acabando. Você está doente. E você aceita isso. Ao contrário do meu filho. Ele me acha imortal, porque tem que achar. Ele não quer o que eu tenho para dar. Foi Vili quem me chamou aqui, ou foi você, Remy? Imaginei que viria mais rápido se ouvisse o nome do Vili. Preciso da sua sabedoria, Eivor. Do seu discernimento. Você tem ambos, é claro. Logo haverá uma Halding em que os nobres terão de nomear um novo Yao. E não sei o que fazer. Queria que meu filho seguisse meus passos, mas ele reluta. Ele quer seguir seu coração de guerreiro. Outros nomearão Trygve, um bom homem com cabeça para liderar. Mas a linhagem dele está arruinada e ele é menos audaz. Eu conheço Vili desde que era criança. Tem audácia e coragem, e seus guerreiros o amam. Ele deveria ser a escolha dos nobres. Sua visão é clara e sua mente é afiada. Deixe isso guiar o seu pensamento nos dias que estão por vir. Vili partirá para a Cachoeira Kinder em breve. Vá com ele e conversem como novos velhos amigos. Se ouvir valquírias à espreita por perto, eu mando elas embora. Ainda vou resistir a elas um tempo,